A situação. Que sofre. O cara, 10, 12 horas da noite, o cara carregando os troços. É doido, é rolé, meu irmão. É doido. Perdeu tudo, hein? A freeze já era, a freeze. A minha moto não foi 50 porque eu tirei logo essa tole aí, não sei o que faz, foi Deus que ela levantou e sai levando. Mas você sabe Meu Jesus. Oi, tu tem que ligar pra luz. tem que ligar aqui, amor. Mas é o barro, isso vai entrar aí, tu desce mais ainda. Mas...